A empresa Soma oferece vaga de estágio para estudantes de pedagogia. Os contratados irão auxiliar em todas as atividades pedagógicas e administrativas, e também no processo seletivo e matrículas, realizando atendimento aos pais e aos alunos. A bolsa é de R$ 630,00, mais vale transporte e lanche. Interessados podem entrar em contato pelo telefone 3274-1666. Mostra de design. Nesta quinta-feira, 3 de outubro, às 19h, o UnBH recebe a mostra de design. O evento vai ser no auditório do Espaço de Convívio do Campus Antônio Carlos. O Mundo Uni fica por aqui. Espero você semana que vem. Tchau!